Guiné, ai Guiné, ai não ter, ai Guiné. Sim, só para lambo mandou correr. 4 4 7 9 5 6 0 9 0 7 8. Oh, desculpa. Ok. Bom, boa tarde para vós tudo.
de furtado, votar para vos tudo sem exceção. Para mim, aqui vos, uma coisa aqui importante para nós, para entrar no Kunsa, e sobre. Porque, está aqui uma vossa atenção sempre, desde o início. Enquanto a vós, quem que tem sede de sangue? Quem que tem sede de sangue? Também tem que matar, se não nunca está descansa. Gente está a brincar com uma coisa. Cada dia, se só conta, conta. E repite, conta, gente. Você está falando com uma... Para gente, se marca. Tudo que quer falar na face, está fácil. Tem que aqui falar até ali, e que é fácil. Papia. Se tem que aqui falar até ali, e que é fácil. Ora, com uma papia, se a gente está falando com uma... Ou seja, com uma... Pode desculpar. A mim... E que a apologia... Encantava ser apologia, aliás... De que tribalismo nunca gosta, para ver o quê? Porque. E com coisas que me está a pegar, ué? Questões de étnica, que muito está a pegar, ué? É, para mim, tanto faz, e Guiné, e portanto, e não ia nos tudo. Mas também este chama, coisas para nome, para gente poder entender. Também este chama para nome, para gente poder entender. Sangue fato que o Sissoko é ter uma missão. É ter uma missão de falar de Kuma nas Forças Armadas e na reduzir Balanta. Em caso se você lembra, Antônio Njai contava de Kuma na sub-região, eu falava de Kuma, eu falava de Kuma. Para via de etnia Balanta, que problema está tendo aqui. Muito bem. Bom, quando eu não vou no contexto, não vim para fazer você uma pergunta. Ora, que recrutamento tem para as Forças Armadas? Que tempo? Sempre não há conselho na Guiné. Aderência para a luta de libertação nacional. Até eu vi, se por exemplo, Gervásio Guiono, não, não, vai mancar, não vai. Até eu ouvi, é falar, esse viagem. Não tá. 4, 7, 9, 5, 6. 0 Alô, Gervásio? Não está direto. Ora, com o cabo direto, está ligado. Está direto. Quando não bate direto. Se não cabo direto, está ligado. Está bem. Não está conseguindo. Está bem. Ok, está bem. Está bem. Vou desculpar. Tenta fazer tudo tipo de maneira para tentar isso. Bluetooth canceled. Oh, desculpa. Muito obrigado, tenho o Bluetooth ligado para ver, porque tem que aqui na tese gosto para pôr. Oh, desculpa. Bluetooth connected. Portanto, a não ficar por isso aí, necessidade tem de uma manga dela de fazer. Não ficar por bem só com um objetivo. Qual que é o objetivo? Não tem que tirar certos números de X etnia e tem que sair de lá. Mas qual que é? Ora, como tirar agora, como é que eu faço? Vamos fazer equilíbrio, por exemplo, vamos pôr 5 mancais, 5 pepés, 5 bifes, fazer 5 coisas. Não pensa assim, assim vai nascer o equilíbrio. Porque se vai para fazer mesmo equilíbrio em termos de proporcionalidade, etnia que mais tio tem a tendência de estar mais tio lá. Naquele caso, Balanta está mais número na Força da Armada. Aquilo é uma coisa inevitável que o capo faz. Fulas nascer o segundo na Força da Armada. Consoante proporcionalidade. Se Mandinga que vem terceiro e nascer o terceiro, assim, ninguém vai poder fazer para proporcionalidade. Mesmo orçamento geral de Estado, Nova York, para a Califórnia, que outros, até tem o mesmo orçamento, porque existe Estado pequenino, Estado grande, mas todos os Estados Unidos da América. O que é que os americanos estão a lutar para ele? Que é uma bandeira. Na Portugal, tem diferentes tipos de autarquia. E Catura, o cara vai falando de como? Por exemplo, dinheiro de Cacém, que é a maior e justa no orçamento geral de Estado? Não. Para ver que se um som deles mais grande, o que garante na toma tio? E assim simplesmente. Muito bem, quer que mande a mestre enquadra vocês? A mestre enquadra vocês para ver se socorro que sangue, se é tem que travar esse objetivo que está nele de perseguição étnica. É tem que travar. Se socorro que se vende aqui, sai que é tendência. Primeiro, ele te ensina um coisa que nunca não colhe. Ele te ensina sempre divisão. O que é outra etnia? O leve ele se vai sentar vários mangos na chão. Vou falar, é outros terceiros, vou proporcionar eles uma sala para a cinta. Mas o que é que está levando aqui lá? E para ver, o Nuno que tem respeito,
da ka respecta ki seguintes ba biagen antan porque pecador respeito ta kun so consoante bu respecta bu gentes pa biam nuno ka tener e ka tener respeito pa e ka tener respeito pa si povo nuno interessa só deles ora ki chega ora de bai pa kuza mbona kun pra porco na leva kana ba pa pe ki nyatius era pa pe ki gentes quer dizer do resto que interessa imagem que tiraram ontem e uma vergonha bubo na tutti combattenti di liberdade da patria ficaram na chiqueiro, chiqueiro que prenderam nela. Nem momento vai na tornaram num chiqueiro muito escuro e ficaram ali 15 dias para obrigar para chamar o nome de Domingos Simões Pereira. E caceta, porque ele cá tem aqui trato com Domingos naquele tipo, é que chega nunca, ele é inocente, e um inocente normal, para ver a colaboração de Senegal, é para prender rapaz de gente. É ter se forçosamente, é nos submeter a castigo severo, aonde ele é a massa, vai ficar no isolamento, vai ver, e passa fotografia de denúncia. Mas me está apunta. Vou desculpar, por não vir. Me apunta, me está apunta onde é como isso tem. Não vai, não é jovem. Vou desculpar. Essa é só a pergunta que eu não faço assim, por jovem. Boa, Vedrito. Alá é apontado como líder da revolta depois de ter contestado o resultado da primeira volta das presidenciais, deixando acusações de fraude generalizada por parte do candidato do PSGC. Ainda esta tarde, o líder do Partido da Renovação Social garantia em comunicado enverdar pela via ordeira e pacífica que a democracia lhe confere e recusava uma segunda volta eleitoral. Não reconhecemos quaisquer segunda volta, nem terceira, nem quarta, nem quinta volta. Nós já dissemos que não haverá campanha para ninguém. Já o afirmamos e repetimos várias vezes que não haverá campanha ao nível nacional. O ex-primeiro-ministro era, desde 2002, presidente do... Vocês já comandam disso a vocês? Não mostravam só... Que comandam fazer paralelismo, normal, como entende. Eleição... Facido, resultado da de parte 5 contestatários, que lei está da direita, vou falar como a, vou reconhecer o que eu reconheci através de um contencioso eleitoral. Mas, não é houve, por exemplo, o falecido Kumbaba, eles é que em verdade é caminho de contencioso eleitoral, ou seja, é que de caminho que próprio, que pressupostos constitucionais ou tramitações legais para recolher o resultado. E fala, se que tem. É que tem gente bem do interior, eleição cada tem. Mas, nunca me estive, quem não quer fazer analogia com a situação, porque é que eu não tenho vídeo que tem nada a ver com o domingo, mostra só a voz, para gente que está falando como, se domingo você estava resultado, domingo que tinha negado resultado, domingo cuide caminhos legais para reclamar. Mas gente falando como, não sei, me estive perguntando a voz, se domingo você está resultado, para o bubo que não espichava na condição, que é como por garantir vos, e se Kumba é lá está de vida, se Kumba é lá está de vida, porque Kumba é lá respeita esse povo, contrário do Nuno Kubiage, se Kumba é lá está de vida, esses canaditas não é condição, Bubu na Chute canaditas não é condição, porque lembra que Bias, que prende Bubu na Chute, na Mansoa, e vai para o hospital, e tem um telefone dentro, e vai a humilhar, e vai a humilhar o telefone, e toma a liberta, Kumba é lá manda se soltura, logo, e manda ordem para libertar Bubu na Chute. E libertário que é libertário? Libertário. Para ver que é porque o Kumba respeitava esse povo. E estava a pedir eles voto e se comitê na popularidade através deles. Nuno sai de um simples imigrante que tem empresa de limpeza. Como é que está constituindo empresa de limpeza? Na Inglaterra ou na coisa? Ou está a comprar van. Ele não tem nenhum tipo de proeza. O Ranger van, o tem as balas, o Ranger espregona, o tem produtos de limpa, o apela para a hora. Guiné Telecom. Essa é a empresa tal, de limpeza. Tal. Ah, não tem X horas, a partir de 6 horas da madrugada até 8 horas, vou ter X número de horas. O Ranger trabalhador, o Sucaba, fazer. Então, que vida que está ali, não é ninguém perigo. Onde é que não segue dinheiro que eu compro o castelo? Se não, nosso um dia, torna aqui que cedo. E graças a esse parente, e um som, e com o lá que pegar e gostar dela. E torna Nuno Gomes na Bianchi que cedo. Nuno tinha que retribuir esse parente que lá. Nuno capuri só para ver dinheiro. O Sissokotu usar como escudo. Só para ver dinheiro. Porque como é que o Sissokotu tem negócio? Não quer saber notar.
E tá tomando um papel e põe de lado. E toma um balante e põe. Ser o Nuno Gomes, sabia? Ele tá ficando ali e toma de forma e põe. Ou seja, se tem medo do problema, camarada, é que não tô fascinada porque não tem esse menino bonito ali. Se falar com a Fabiana, prende que a gente tem que fazer com a gente, não tem nenhum, se eu vou fugir, assim que tomei, eles entendem, está fazendo esse escudo humano. Só com forma de papel. Ninguém não escolhe papel na Guiné-Bissau, menciona esse nome, e curto de personalidade. Se eu fui com a Fabiana, então, graças ao presidente da República, tudo que é uma coisa que tem, e para ver o presidente fala, se o ponto agora, Nuno, Real Madrid ganha ontem. Graças à experiência que o presidente da República ganha no exterior, e consegui fazer, troco o Benzema marca golo. De, esta área que eu compro, cara vai para fato, se a mina conta mentira, nunca está gostando de contar mentira, não vai. Ninguém gosta de papel papinha de Guiné, se você menciona o culto de personalidade, se você menciona o nome de coisa, de nome de Sissoko, vou aprender na segunda esquadra, puro na Chiqueiro. Ninguém gosta, ideia de babote ou que essas, aquela decisão que sai do conselho de ministro. Vou ouvir direito. Ora, quer que o meu nome não está mudando, mostra a vossa outra, se não me quer contar mentira. Aquela decisão que sai do conselho de ministro. Tudo proeza, o tem de papel, o papel no nome de Sissoko. E torna a vossa um homem de Deus na Guiné. Não, no papel. Presidente da República fala. Presidente da República fala. Nomes e realizações. Bobby! Bobby Dredd! Segunda, Presidente da República fala. Geração de concreto. Nomes e realizações. Segunda conta, é de segundo ou terceiro viés que o Presidente da ANDA faz ouvir trabalho. Mas para imprimir dinâmica. Eu me sinto compreender o que, é que o governo vai fazer. Bobby! E culto de personalidade, o tempo começa, por exemplo, o Senhor Jesus Cristo, Senhor Allah, Senhor Deus, assim, e culto de personalidade, se você fazer, se você fazer, não tirar no governo, é assim, não, que é culto de personalidade? Com certeza. Essa ideia. Em primeiro lugar, vamos ter a autorização do Presidente da República, para falar com uma construção. Em primeiro lugar, com a autorização do Presidente da República. Mas, ainda vim acabar de papiar para mostrar como uma gente na garra no Facebook, ela fala Fidelis, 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 Fidelis. Boca por fazer aquilo. Logo, Fidelis tem de tomar aqui a atribuição, ninguém é que não trabalha, e tem de entregar para Sissoko. Uma estrada dentro do bairro e uma estrada que está num programa elaborado para nós, que de facto, sob a orientação do Presidente da República e Primeiro-Ministro, é a articulação do Ministério da Finança. Bom, Presidente da República, sou articulado Presidente da República, e assim, bocosa, se o papel vou tomar de culto de personalidade, vou não tirar no governo. Mesmo o Brahma Camarada, e nem Riba. Se Riba já, me falou que é adversário Sissoko, o que é que tem de batalha falar? Me fala sempre de como a mim, Presidente da República, e Monsinho, não fala sempre como a Presidente da República, e tem que respeitar, e tem que ser. Assim só que tem de batalha, papia. Se a mistura tem um problema, só dia que riba também. Presidente da República fala, não cam para viagem então. E culto de personalidade, onde é que se buscou essa papel, se buscou para tem que fazer. E Presidente da República fala, Presidente, sexta-feira, agora vai para a Cunzaraça, domingo vai para a missa, você tem que chamar. Culto de personalidade. Presidente da República fala, primeiro vai ser só o que disse, que ela aqui falam, coisa falam, porque ela quer estar em Deus. Mas gosto de ir para Santa Gente e dizer: vou coçar papia, vai sangue, vai querer o papia, se eu quero chamar, está mal. Sangue. É um processo, portanto, não vai ainda para além. Mas fala a sequência de que. Era viagem, não está aqui. Manga de campos. Pode armar o dinossauro. Está coincidindo isso. Viatura que o próprio governo, anda para ser Força Armada. Força Armada, no real, tinha função fundamental e para o governo, vendo que tem militar, que tem militar, que tem governo, ele que está sustentando militares, e eles que têm tudo que é necessário para... Agora, desculpa, e fica na papel na linha correta, mas ele é bem badado de conta com o chefe único firmado de lado. É que na papel, governo que está tendo militar, governo que é administrador do território, mas ele é bem badado de com o o atribuição, porque ordem tem chefe único que tem de vir passar proeza. E não vai ter frente, tem de lembrar como chefe único firmado, esperamos fazer algo para fazer tudo.
E cá governo? Nacionalidade militar. Mas ó, um dia nós, de Força Armada, ganhamos uma vitória, de resumir transporte, 10 transportes, esse não para transporte coletivo, que pode transportar militares para levar a qualquer lugar. Mas essa iniciativa do presidente da República, a manga de aço para falar com o presidente, a bom ser de que tal? Ele é militar. Quer dizer, iniciativa é coisa do governo. Vem cá, ver de conta com chefe maior, vou desculpar muito agora. Então, coisa ainda está cá. Quer dizer, homens, tudo é música. É música, é certo. Vou só mentiras que tem. Gente que viste fio dental, vou desculpar. Tudo que elas assinam aqui, cola, gente que marar o pano assim. Coça, coça, sem papiar. Nem que o governo compra caro, dá. Uma coisa fala. E a iniciativa de presidente da República que tem, vai para sangue fati. Ninguém, curto personalidades. Brahma, tem que treinar ali, ou treinar, ou que tinha visto, ou qualquer por ter problema. Presidente da República que fala, presidente da República que. Está satisfeito. Duas semanas, vai dizer chefe. Eu não estou ouvindo. Não, e toda a equipa governamental que participa efetivamente nesse trabalho, os técnicos e forças armadas, foram uma discussão aturada de duas semanas para não chegar à conclusão de que é que naranjado e tem que ser prioritariamente e paulatinamente. A hoje começa a chegar um lote, quando entra mais numa fase que não vem falas, ainda começa a vir mais motorizar. É pá, uma série de equipamentos, mas não está satisfeito com o chefe de arma, general Falabos, comandante supremo, antigo militar, comandante supremo, se só com o papel diz que sim, o papel é aquele de nacional, ele está com o papel só com o estrangeiro. Mas aqui falando, a minha própria ministério, o que é que aqui falando? Mas aqui falando, que é boa ali falando, assim, curto de personalidade. Então, ele transmite esse selo. Não sei se eu lembrava como eu tinha, se só com o ganho eleição, bastante, sem gente garante, se só com um bocado ele só com a cabeça assim. Assim, que até dava muito, para abrir na câmera, assim. Não vim lá, não estava aqui, coisa aqui, prática, acabou, eu não contei isso, como aqui, nem só com a chiquinha, não, aquela. Sempre se ele leva aqui prática. Ele leva lá para mal, ele tem que se encaixar, ele falei bem dela. Guiné-Bissau que tinha lá naquela. Então, portanto, é bem que vai abandonar aquela. Agora, esse novo culto de personalidade que tem, presidente da República falar, presidente que deixar falar. Ora bem, e que é possível, Guintes não viveu naquela condição, bubo na chut, que combatente de liberdade da pátria, botou mal, botou fichando dinheiro. Porque Guintes quer saber. Que coco para bobo ficar no é? E antigo cão de cria porco que está alimentado, ba? Porque que tempo regimentos militares está tendo essas coisas, mesmo ali na Portugal, está tendo essa quinta, coisas que está labrada, coisas que está assim, porque militares já está produzindo. Entretanto, que cola é antigo cão de porco? Mas que acontece? Ba, Nuno está ali na Jovi, Nuno na vive na Castelo, em Bruto na Castelo. Que se dinheiro de calor que comprar quer, que compor quer, não por falar graças a Kumba yala. Filhos de Kumba, mbaio de causa, que não usa que me este papi ali na caula. É assim. Filhos de Kumba, como é que ela vive em relação? Partido, ninguém quer estar fundado para viver dela. Mas, fundadores também de partidos, estão ser filhos que estão vivendo indignamente. Só vai para baixo, para João Soares, para coisa, para o que está vivendo também mal. Quais condições que filhos de Kumba yala têm? Em relação a Guintes, se vou comparar em relação à vida, por exemplo, de um Nambeia, vida do Nuno Gomes Lamia, que o Kumba ela faz. Não contava a raio. Nuno a viver na Castelo, climatizado, e ainda não brutas de carro.
se parentes na receber uma cinta andar na chão na poeira, e se até só se lia, que a permissão de, vou cintar a permissão do Presidente da República, que a permissão que se, e abandonou eles completamente. Ninguém quer pronunciar. Banambeia cala, porque chega a hora de voto, é na pui barrita por meio, bater entrar na tabanca. Mas que gente está a castigar lá? 90% daquele que está a pui barrita por meio. Bubo na chute. Na dita assim, dita andar no cau de queria porco, cor queria porco lá que está dormi. Combatente liberar a pátria, está dita na coisa. Tudo gente zinca dentro da prisão. E sai um mandato judicial, despacho, que eu falei como para libertar eles. É nega, não calaiam, é que pronunciava na veia, calaiam, é que pronuncia. Gente, calaiam, é que interessa. Condição que lá antes, ele leva eles tudo para isolamento, isso é uma porco. Se eu vou pegar o Júlio, uma vale barba, assim, tudo garante, estou com o cara reconhecer. Ainda vive numa condição desumana. Não anda na castelo. Ainda vive na castelo. Viagem então mora no hotel de 5 estrelas na Barcelona. Se você tocar só, e está chorador e corre para Barcelona. Gente, ainda vive na miséria. Mas que salta vai tomar 10 carros para mobilizar tropas para aquela seta para comer fica dentro no cortejo. Disse 10 carros, mas que sabe? Para mobilizar, para viajar no tanque, para usar para gente certa como não punta você. Você quer mandar isso aqui? Para ver minha vídeo como fazer? Não dá punta, não falar de como para que certa nunca tropa estrangeiro na Guiné-Bissau. Dinheiro que tropa estrangeiro também para vir gastar na Guiné-Bissau. Para ter sido doença. Para deixar os bebês ilegítimos, manga dela na Guiné, que cada um tem a papel. Simplesmente, é tinha que usar aqui fundo, pedir cedo, para modernizar casernas. Porque qualquer militar não vive direito, é na subordina para o poder político. Para modernizar no caserna, para criar eles condição. O que houve aqui lá? Aquilo que mobilização que vai vangar na maquiquela, que vai bater esse 10 caras. Entre a marinha na dieta, tipo na cor de porco, o cortejo está na péssima condição. Como é que eu vou pensar que a gente vai se subordinar ao poder político? A vou pôr na dita na castelo. Para que a gente tenha um par de bota para 5 anos. Vou na dita na castelo. Riqueza, viagem tão rico, toque podre, cabeça de gado, manga dele. Nuno rico, tele. Supermercados, lavanderia, castelo na estrada, coisas assim, que gente que luta para que coisas, luta libertação nacional, gente que firma para uma fronteira, para julho, para que essa gente que luta para integridade territorial guineosa, dita na papel, na carta, gente sinta assim, tudo é cala, ninguém coça papia, não ponte de abertura sanha, gente tudo cala, segundo a massa, eles, a mim quer que fica mesmo revoltado. E esse que mostra a voz. Que dia que o Cumba era, falei que não tem primeira volta, segunda volta, terceira volta. Gente lanta, é trava. É trava, por é roubado. Mas não apunta a voz. Na lei de Guiné-Bissau. Na lei de Guiné-Bissau. Eu tenho a promotoria militar e procuradoria geral da República, se espécie. Eu tenho, Ministério Público, a parte civil, que é detentor da ação penal. Promotoria militar e detentor da ação penal. Ora que alguém está visto de farda. Não tem problema, quem quer investigar, eles que têm a pura competência para aquilo. É outro vale, órgãos de polícias criminais, sob égide do Ministério Público, eles que têm também para investigar, ora que crime e de natureza civil, fica militar. Como é que é possível militares prenderam na instalação de militar? Já está se vendo perfeitamente. Como é que é possível para existir tamanho óbvio? A minha cara passa falando, a gente está pensando que tu usa que expressão não. Militar que o papia comigo. Puntá-lo, por quê? Provas que não olharam. Se é um investigador, nunca tem provas. Nunca tem provas. A minha investigador, nunca tem provas. Nunca produzir crime contra, porque liberdade do pecador e autônomo, e último coisa que está privado. O que é por prender pecador? Recomendar qualquer conceito. Aqueles que trabalham na segurança civil, está falando que uma segurança privada que tem direito de prender. O que é que está fazendo?
Ora, como eu disse, por exemplo, imagina uma coisa, eu tenho de fazer, botar uma polícia rapidamente para me entregar. Senão, não, viola esse direito humano. Tem que ter, né? Poder repreender gente. E a polícia, estádio que tem poder para prender pecador, mas atenção, e tem ele só. Ora, que fulano tal, faz uma coisa que a lei fala de como. Porque no direito criminal, ele está criminado só. Que a lei fala é crime. E que como qualquer coisa. Não, é só essa, é que é crime, não. Não é bom exemplo, lembro que a. Código Penal Português. E cá tem aqui crime que estava lá, carjá aqui. Que a gente estava aí? É roubou fuga, assim, para roubou carro. É cá tem ele, porque que prática é crime que existe na Portugal. Ou tinha gente deportado dos Estados Unidos da América, aquele crime lá na América, para Estados Unidos, coisa. E deportar que filhos portugueses sabem que crimes da América do Norte. É começaram a praticar na hora das horas. Meta aqui, até pegar ou levar por isso ou largar, para ver o quê? Porque que prática que criminalizaram, qual por privar alguém de sua liberdade? Essa é só para mostrar bolsa de como. Privação de liberdade é a última coisa que está acontecendo. Se olhar a lei, tem que privar. Se que gente existe todas as provas, como é direito criminal está vivendo de provas. Se que existe prova, não há acusação. E tem que existir elemento contundente ou mais do que substancial para poder deduzir a acusação contra o pecador. Se o pena de viola esse direito humano. Então, se contra. Tudo provas que não é fazido. Vai olhar como é que existe. O tava vai prender Sofia. Ou o que vai olhar um bocado fraco assim na coisa. Prender, amando-se para sangue fati, para ver como é que não olha provas. Que ela quer produzir provas para acusar aqui gente. Então, se provas que existem, como é que eu posso inventar provas para alguém? O que eu posso inventar? Aquele aqui motivo também de prender Sofia e tenê-la lá dentro. Mas o que é que acontece? É que só aquele ainda aqui basta. Se só der ordem, com uma investigação que não está na mão daquelas, e não queria que é interministerial, constitucionalmente, no ordenamento, que tinha de existir, ninguém que está substituir por monitoria militar com o Ministério Público. Para fazer que tipo de inquisição aqui fala interministerial, não sei, que é que inventa. O que aí comendo por parado? Acusa para trilhas porque não há acusação. Se só está falando de Kuma, e que tem confiança na balança, se aquelas militares ficam no quartel, que elas ficam por estala, e tem que dar bote candela, para que elas fiquem militares na Tiqueiro, tirado. Que é de carne que fala, na coluna, na esta, na papel, aqui que não transmite voz. Aquela que ninguém quer saber, que é óbvio, vim. Tirado, e que confia neles, e entrega bote candela. Ou seja, os tiram militares, minha pergunta que não vem bem. Entende que a maioria que está falando com uma balança que tinha nas Forças Armadas, ainda que balanças que tinha, ainda eles, que conseguiu firmar, toca que são militares tomar, porque como vai ela falar com uma segunda volta que ela tem, e que tem. Ainda que gente que por ir resgatar, não quer falar com uma, disse isso com aquele seu problema. Que ainda que grupos de gente que por ir resgatar seu parente, legalmente, vou levar para o quartel, porque lá que é o lugar que tem que ter militares. Ilegal, que é ilegal. Ainda aqui, gente, que é comanda para o povo que combatente liberdade da pátria? Todo pecador lá e fala de como? Você tem que castigar alguém. Uma punição que é por dar o mais do que a lei manda. Se vai bobear, eu tenho que punir, dentro da lei. O que é que a lei está falando? O pecador tem que respeitar os direitos humanos. Tem que respeitar os direitos humanos. Normal. Mas então, ninguém vai te apanhar, cadogo. Entre o que aqui fala. Já fala, não te ensino, não se entende ali. Não com a espancar, não apontar ali que aí falei ele diabético, não mandar para cujo quem que mexe para estar cozinhar para ele. Assim que eu falei, para ver que ele respeita direito de cada um. O porquê que a mesma punta, se contra ele falar com uma embarante assim, maioria, vou perceber direito, porque a gente também fala, não quero papel golpe de Estado. Não é papel, quer que eu mandei acabar a tirar essa parente na segunda esquadra, que se socou tirando essa mão, como elas que estão no quartel, que eu ainda que a maioria que está no quartel, nunca sei, tem gosto. Porque por muito que o BH não tem, por isso tem colaboração que se socou. Um ponto aqui, outro resto que tem, porque números que eu. Ainda que quantidade de gente que tem, que todo dia para a eleição tem. Cá por barras que está sem parentes. Na ponta aqui lá, para ver que a comandante fala aqui lá, porque é ilegal. Militar está a ficar no estabelecimento militar. Com o Fadi, isso é um despacho. Que para ver como para largar eles. Se socorro nega, mas será que
Decisão de justiça. Decisão de justiça. E tem poder. Como eu não estou falando, a lei tem que parte coerciva. Se quer existir polícia para pôr esse cumprimento, não, tem que existir polícia. Se quer existir polícia, a lei tem eficácia. É que manda, ora que lei tirado e tem a parte coerciva. Que o juiz está dando esse cumprimento e tem que implementar. Tem que implementar. Sob pena de detenção, dite o que dite qualquer alguém que é responsável para essa notificação na mão. Não está sendo uma brincadeira. E tem que ser. Leva, quem que ministério, quem que chefe de cuidar de detenção de Tácer, de despacho está lá e notificar diretamente para aquele link. E quem que se cuida, chega para entregar, e cada tomar, se uma mulher tinha nome, se manga gente, e cada tomar, sob pena de detenção. Juiz está mandando para prender, tem que prender. Se não vive na selva, para usar a lei de selva. Pô, não, pô, como é que é possível? Não está perante o que a lei fala. A lei fala assim, só que o camar mate os quentes, para negar um cumprimento, para botar o camar mate os quentes. Então, aqui, naquele momento vive nele. Existe um despacho que sai de tribunal, que falou com aquelas não querem ter provas. Para lá sentar na caça, sob o termo de medida de coisa, para pôr eles tiro. É aplicar o tiro. O que é que manda aqui, gente, que ela quer fazer? O que é que manda, eu tenho que falar com ela? Não, eu tenho que ficar lá, tem hora que apanha coronavírus. É morre. Coronavírus que não é durar, mata outro, tropa séria, ou bem pé durante aqueles. Como é que é possível assim? Quer dizer, chega a hora, para vai para baixo assim, a Assembleia tem que vai para baixo, vota, vinda de tropa, o debate, aliás, tem de embaixo, com a Constituição, botar vai para que não fala bosta, para vai fuguear a Guiné-Lo regala para matar, para participar, para ver como ele impulsiona o debate, para ver se só como isso, para se a Constituição passa, parlamento que sinta com ele, que lá, então o debate ainda tem sexta-feira, e se me comer possível, terça-feira, possivelmente, por falar sobre votação de coisa de vinda de tropa, simplesmente entendo como a Guiné-Lo regala que está em polícia, não tem ainda mangas e nomes, que não é a fúria. Também se só que matar pecador, gente que não manda na Guiné. Enquanto a voz como, além de vai na estala na greve de fome, fica lá solitário, escuro, caos, susto. E que não interessa, se for assim, porque ele gostaria que ele estava assim, vou deixar, vai ficar assim, mas tem morrer morto. Enquanto, e não continua aqui que ela na Guiné, na conta a voz ela. Não põe você coisa de túnel, ou ouve. Essa entrevista. É bem com um pensamento, como é que a Severina quer sair que ela. E bem com um pensamento, uma criança que por vive junto, lado a lado. Pepe que por vive com mandinga que por vive com fulo ao lado. Fulo que por vive com pepe que ao lado. Essa que por vive que é assim que o vinho olhar na Guiné. A bobina não. O vinho olhar aqui na Guiné. Assim que a Guiné sai. Não vai para lá fuguear pecador para matar nessa caça. Fuguear alguém que tem aqui idade. Que por pariu, fuguei para matar. Se joga que se milícia que carros com matrícula de Suíça, de coisa, Turquia. Tem que ter se algum dia olhar, não está na Guiné, só na papel da Turquia. É que manda uma visa, coisa, leva, coisa, entrevista para Wagner, um junta massa, papel, não vai mostrar a polícia, tudo pior, já me falta falar, vou fazer mesmo coisa. Enquanto tal, como se chefe de esquadrão de morte, e tem sido duas cerimônias que recebe treinamento na Turquia, está na Braga, não tem tudo com documento, tudo é de se movimentação, se não tem as seguintes. Gente que vem ligamento de fogo, um som curto para um país, não é soltar a cintura, apreensão carranta só porque é na peral. Bom, não é tudo. Pensa a gente está vivendo na selva, mas se tem esse atentado terrorista, o presidente português, ele não tem ainda debate aqui sobre aquilo. Que o Neu da Bossa Amé, precipitar de repente, ele que acusa, o Antônio Costa. Precipitar já não, você vê perfeitamente quem que se socou. Vou receber. Quem que supervisiona o embargo que as Nações Unidas impõe o acusa. E que Amado, que tempo vai como secretário de Estado da Comunidade, aqueles que seguiam embargo, fiscalizam embargos. Vou ver o que é que Nelo fala. Tem um instinto de sangue. Botar chegar um mito de fogo na prédio, botar de venir com uma canalização de gás, tem. Se fogo queima e mata gente, tudo, idosos que não vivem, assim, para matar tudo, para ver como homens estão mandando dinheiro forçosamente, ninguém quer por papia. Tem milícias que falecidos, manga delas que está sem mortos vivos ainda assim. Terror, vai fugir homem grande, nessa casa entra, fugir dentro para matar a família. Vizinho que não conversa, que tem nada com política, tudo fugir, tira a calma, fugir para matar. Vai para casa de Rui Landim, fugir menino, fugir dentro do quarto para matar, tem que é.
Espera um pouco, por favor, o que é que deu nela, para explicar. Quem é esse pioneiro de comunicação social? Algo que foi vítima de gente que eu conheci. Nós não ouvimos para mim, se viveu um bocadinho de história sobre o assunto. O que é que aconteceu ontem da... Na ontem de noite, manda de 9 horas, 9 e meia, um firma na rua, na passeio, com o vizinho, lá na conversa. Entretanto, não olha um carro que passa. O carro passa e tem uma placa da Turquia. Bom, tem placa da Turquia. E vai até o fundo da rua e vira. E ali, ainda me assentado, a gente tinha afilado com o carro que não firma. E fui. Estava a mim, estava a minha vizinha que pega o bacifito menor, e estava a mulher da minha vizinha. Então eu fui a primeiro tiro dentro do carro. Depois eu saí com um arma de assalto, tipo arca de assalto, mas de taca, aquilo aí, um arma bem francesa e israelita. E começando a fugir, eu fui a segundo tiro, e caí na chão. O resto é isso, só que não consegui correr, entra para a minha casa, fecha a porta. Fecha a porta, apanho, entretanto, de balas apanhando na pé. Em cada ponta. Depois só combinou, olha, sangue, ela chamou a atenção, com sangue não sai mais. Né? Pronto, decidi. Mas ela já estava lá, depois correndo aqui na casa e vai ser caminho. Vai ser caminho, não que eu consegui identificar. Para mim, a segunda, tudo acabou na bolsa, na cabeça. Nunca consegui reparar aqui. Mas pronto, não sei. Suma, tive nota a falar. Na terra e justiça que tem. Não tem que ter a segunda do mundo de Deus. Não quero fazer nada, não quero fazer nada. Mas quem foi? A nós não foi olhado, mas Deus olhou. Portanto, não tragas na onda disso. Como é que é isso? Eu estava de civil? Eu estava de civil. Eu estava tudo de civil. Eu estava de civil. Aquilo que sai de carro para fugir. Aquilo é que tem capuz na cabeça e tapa seu rosto. Depois é arranca na cara e é puxa. Essa tentativa que tem nada a ver com as declarações que ela vai fazer naquele momento? Muito provavelmente. Motivação dessa coisa ali não se vê como motivações políticas. Gente que amistia para a democracia tem aqui. Mas aquilo agora é uma luta que não vai continuar. E que tem nada a ver com o italiano para não que continue com a para não que busque justiça para ter na Guiné. Para a democracia que afirma na Guiné. A nós vamos continuar a luta. Tá? Democracia, e tudo que foi em causa de interesses supremos dos filhos de Guiné, não na lata contra o Senhor. Obrigado. Essa declaração de Agnello Regalo, que na sequência era tentado que recebeu as casas. Nunca, calha que vai na Guiné. Desde o tempo, o menino vai me escabrar. Calha que vai na Guiné. Gente que recebe treinamento terrorista, escolta um presidente na Guiné. Presta atenção tudo o que é coisa na cara. Tiras tudo e coisa de jihade. Calde que pode olhar na Guiné, guarda sempre a presidência e guarda, não sei como é que é Plutão que está dado, de um batalhão que está dado, sempre tropas de Guiné normal, tudo que seja caras normal. E na que história de Guiné? Nunca terrorista, gente que recebe treinamento terrorista, chega de proteger um presidente. Mas tudo o que é assim, e está que se jihadistas e grupos terroristas, tudo hora está tendo coisas assim. Tudo hora. É que manda coisa apontando. Quer dizer, tudo que está aí claro. Nunca é que tinha acontecido na Guiné. É que disse isso, e disse rapto, e disse não sei o quê, e disse tropas para tomar como para recolher aquelas dentro dos quartéis. Não fala boa, se me coça. Não repetir mais. Pega sério, tarde. Vou roubar aqui materiais, tudo, vou convidar, aquilo é ilegal. Vou convidar aquelas legalmente, porque não é irmãos de sub-região. Para voltar para essa terra.
para convidá-los legalmente a abandonar a terra. O material tem de prender, porque ele entra na Guiné ilegalmente. Simplesmente vou prender tudo que material. Vou tirar tudo a arma no palácio, para estar sob égide do Estado-Maior. Porque eu não queria isso, eu não continuo com terror, eu não vim ainda, eu não conta a voz, eu não me conta a voz tudo, ninguém, nenhum som de nós ainda, eu não continuo ainda bem. Para contrariar a coisa, porque tem sede de sangue, entende como ninguém quer por contrariar. Entende? Ninguém quer por contrariar, ele tem sede de sangue, e não continua a tirar os agentes. Que o sangue está tudo, que o suor está calado, está fingindo só calado, eles tudo está cheio de ódio, sangue. E um curso de não quer dar, quer saber como é que está conseguir. Quer dizer, ele tem ali tudo planeado, tudo cheio sim, de sangue. Está tomando pecador. Assim, como é que Nuno, não apunta Nuno na Bian, que Biagena tem, qual que dignidade que o Kumbaya lá ficava esse povo que era? Qual que dignidade que vou daqui gente? Como um homem humilde, sai assim, assim, normal, casa e sai como presidente, ninguém conhece o castelo, e mora assim, na casa normal, estou que morre. Ninguém ouve falar do Kuma, conta bancária está recheada de milhões. Nunca não colhe ali nem na Ferrari, não colhe ali nem brutas carros de ar-condicionado que tem na Guiné. Mas tem a respeito, está vivo aqui, que situação de humildade. E assim como aqui, esse povo que estava a pedir voto, que elas respeitaram. Agora vou parentes na Bíblia, vive assim, suma tiqueiro. Está assim, tudo sob ordem de Sissoko e Kudissó. Para, vai carregar eles lá, o tio assim, o tio eles na canter, suma porco. Vou largar na quintal de palácio assim, está na chão, como é bem, fala Sissoko, mantenha. O que assim só conseguinte, se parente não vem falar, mantenha, porque olha que dignidade. Para ver só alguns respeitantes que tem ela que agora respeita a seguinte. A boca respeita, a boca respeita, eu larguei eles uma coisa assim, uma sangue fatia, que assim, tipo limar, em que eles na canter, não já. Como para que elas vêm solidarizar com Sissoko. Que agora mano, Sissoko, que vai na casa de familiares de gente que morreram, para ver isso em responsabilidade. Pensando a ficar ali. Muito triste a situação que não passa. Para afogar um alguém nessa casa, para matar, para vir com a e aí tem a opinião contrária. A boca chefe, não é tudo que tinha a boca não. Mas se você sabe, você vê como é que não ser o chefe para mandar ver tudo, gente, que tinha, é complicado. A boca própria vou sentir. Vou olhar gente que o povo, está falando povo que dá o povo que pula, o povo voltando. O que é que manda? Vou ter medo de estar com... Calha que boa, a gente tem aqui que é aparato, tem tropa, tem brutas de armas, que terroristas, pego deles tudo armas, assim, é na metade de gente, populações indefeso, se curila para e mata pecadores, tchau. Quem que é responsável estava seguindo? Assim, que é que manda só saber como é caminho custando em verdade? E cadrito? Que é que manda bucana desviar, bucana falar para sangue? É caminho que manda levar nela, boa, já bota na boa idade, x idade, Soares, é caminho que manda levar nele, cabom. É raça ali, não parentes, tudo. Não, entende? Tira Júlio Nhata forçosamente no recurso humano, como a Pabia Kuma, sangue fatia. Como a Pabia Kuma, não, balanta estava em macho, está a recrutar macho, sangue fatia, tirar, manda para comer, comer, manda prender. Tirar, sim, tirar no recurso humano, se prender, sim, normal, que prender o panhão na Palácio do Governo Canadá, sim, normal, como para reduzir a hegemonia balanta. Sim, que é que manda? Agora vou entender como eu tenho camado assim, e a gente escutita, se eu dito andando na chão, sou uma chiqueiro, ele já tem que sair, vai fincou de ódio na palácio, e falou assim, senhor, amor, eu vou estar na cria ódio, vou quer saber. Eu vou estar na cria ódio, eu não penso, né, eu não estou na jovem cinema de Guiné, fora de Munaipe, é baba querninha, na jovem cinema, sim, fora, eu vou na jovem coisas fora de conteúdo. Vou na jovem coisas fora de conteúdo, tem pecadores que têm respeito, respeitado, o general Nino Vieira. Homens respeitados, vai brinca baraca. Vai tomar um brinca baraca. Agora eu vi cinema longe. Está escoltado com batalhões de pecador. Guiné, olha aqui, tira. Que batalhão. Era um cavalo longe. Agora eu vi cinema longe. Continuação na criódio. Continuação na criódio. Tá bom. Muito obrigado pela boa atenção. Muito obrigado. Vou ter o resto de um bom domingo.